isso. É uma água. Vou perder alguma coisa? Eu quero um suco de laranja. Só um minutinho. Igor. Eu pedi sem gelo e sem açúcar. Eu não tô gostando desse atendimento. Pede duas águas com gás gelado, sem gás gelado, cara. Faz um suco com uma coca. Tá enganado. Você não prestou atenção no que eu falei. Jogasse essa água na cabeça dele. Mas de novo? De novo. Tu já tirou o pedido duas vezes. Quanto tempo que a gente já tá aqui, já? Pô, meu pão tá queimado. Você vai comer esse pão? Quero falar com o meu amigo. Existe um outro caldo que faça. Eu tô achando que tá faltando um pouco de respeito aqui com a gente. Primeiro eu queria que tu tirasse isso aqui da mesa. Por isso. É, isso aqui não tem nada a ver com a gente. E o pedido de você... Ah... Nem pode. Não, tem muita pimenta. A sacanagem tratar o cliente desse jeito. Eu perdi até apetite, pra te falar a verdade. Eu não acredito que eu tô passando por isso, não, sério. Peraí. Deixa eu falar primeiro. Chega, eu nem chego. Vambora. Caralho.